Gostei nem um pouco disso. Ai, não gostou do quê, Sara? Nada, a gente ter saído correndo lá do bistrô, não deu pra pedir uma entradinha, uma degustação. Degustação da minha carteira, né, Sara? Eu quase tive que deixar as calças pra pagar a conta. Até parece que eles iam aceitar essas calças surradas como pagamento. Foi você quem me deu essa calça de aniversário, lembra? Credo, é aquela ainda? Pra você ver como eu conservo bem as minhas coisas. Mais ou menos, né? Ah, tem um furinho aqui atrás, mas minha mãe consertou, ó, ficou ótimo. Você ainda manda sua mãe consertar suas roupas? Ela gosta, tá? Deus. Ontem mesmo, quando fui buscar a calça, ela falou, filhinho, por que você não volta a morar aqui com a sua mãe? O seu quartinho tá do jeito que você gosta, tua podide na estante, Che Guevara na parede. Peraí, você vai beber? Você não tava tomando antibiótico? Não foi papo pra não ter que gastar uma fortuna no bistrô, né? Eu não acredito. Eu não acredito que você passou a noite inteira tomando água pra não pagar um drink. Se você não tivesse tomado três, talvez não. Eu pudesse ter tomado um, pelo não. menos, né? Dois. É, mas ia pedir terceiro que eu sei. Ah, se você não tivesse pedido a canta sem eu perceber, não. Graças a Deus eu fui mais rápido. Pois dizem que nós, judeus, somos Sovina, né? Nós, judeus, que papo é esse? É, meu pai era judeu, esqueceu? Não, mas você nunca falou desse jeito. Você que nunca prestou atenção nas coisas que eu falo, minha. Ah, não é verdade, é, Saritia. É. Não, me chama de Saritia. Ah, você gostava tanto quando eu te chamava de Saritia? Você vai continuar me chamando de Saritia? Quer um esquisinho pra relaxar? Quer? Tem cerveja? Ô, Sara, você não falou que não bebe mais cerveja, só drink? Você não falou que tava tomando antibiótico? É, mas foi por uma boa causa, salvação do meu bolso. E eu pra você me levar num lugar decente, né? Coisa que nos 15 anos de casamento você não fez. Ah, não é verdade. É verdade. Não, sim. É verdade. Me diz um lugar bacana que você me levou. Sabe onde que eu te levei? Ah. No La Mole. Ah, pelo amor de Deus, eu falei lugar bacana, ah, né? Era bacana. Qual? Antigamente o pessoal fazia fila só pra comer aquele couvert, aquela bolota de manteiga, lá ótima, aquela isso, cenourinha. Porque a gente tava fazendo um ano de casamento, né? Porque depois foi só ladeira abaixo, é quiosque, boteco, uma beleza. Você nunca reclamou. Porque eu te amava e sabia que você era um duro. Eu sou um duro até hoje. Tá. Tem cerveja? Uh-uh. Então me dá a porcaria do uísque, minha. É do professor, hein? Que professor? Sir Teachers. Meu Deus do céu, você tem algum plano suicida? Você quer morrer lenta e dolorosamente, é isso? É pegar ou largar, quer? Bom, fazer o quê, né? Bota aí. Tá jogando com quem, hein? Sozinho. Quem é que tá ganhando? Pra ser o governo, eu ainda sou ótimo xadrista. Tá aí uma coisa que eu nunca entendi. Por que você deixou de jogar xadrez? Jogar xadrez no Brasil, só que se eu quisesse morrer de fome, isso sim. Ah, é verdade. Eu esqueci que você deixou de jogar xadrez pra se tornar um rico empresário, né? É. Peraí. Posso? Vai. Foi. Cheque. Você continua bom mesmo, né? Você continua péssimo. Palhaço. Eu continuo bom em outras coisas também, sabia? Não sei. Tenho raiva de quem sabe. É, mas tá aí uma coisa que você nunca vai poder dizer de mim. O quê? Que eu mandava mal na cama. Mandava mal? Francisco, mandava mal? É. Tá parecendo um moleque de morro. Ah, moleque de morro não fala assim. Quem fala assim é a pleboizada lá da Zona Sul. Ah, sei lá. Foi por isso que eu te chamei pra conversar também, sabe? Queria falar com alguém mais maduro, mais assim da minha idade. Só tenho falado com adolescente ultimamente. É? Tipo quem, por exemplo? O Chicão, por exemplo. Quem é Chicão? O Chicão? O Chicão tá na Austrália.
Sabe onde eu fui pegar onda hoje? Byron Bay. Byron Bay? O que, que é isso? A cidade praiana aqui de Gold Coast. Parada obrigatória dos surfistas que vêm pra Austrália. Muito hip, Francisco, no lugar, só tu vendo. Os caras modem tenda, parte de índio, sabe? Muito irado. Eu conheci um coroa, brother. Mora numa van, o cara contou altas histórias. Falou que conheceu o Bob Marley. E você acreditou? Na minha época de estudante, tive um professor de história que dizia que tinha conhecido Che Guevara. Aquele maluco das camisas? Que camisas? Ué, todo show que eu vou tem gente vendendo camisa do Bob Marley de um lado, Che Guevara do outro. Eles já tocaram juntos? O Che Guevara foi um guerrilheiro, Chicão. Lutou pela independência de Cuba, participou da luta armada na África e morreu executado na Bolívia, Chicão. E eu que achei que o cara era só um cantor de reggae, brother. O Che Guevara? Peraí, você não tá falando do Bob Marley? Ah, não, parou. Chega. Não, parou. Deu. Tô zoando, brother. Ah, tá, tô muito deprimido você ficar me zoando assim. Tá deprimido por causa de quê? Por causa de quê? Vejamos. Aos 20 anos, meu sonho era me formar em jornalismo para usar o poder da imprensa no combate contra as injustiças sociais desse país, tá? Aos 30, meu sonho se transformou em querer ser escritor de romance. Aos 40, eu fundei a Folha de Copacabana, um tabloide mensal, para publicar meus contos, poesias, textos, essas, etc, esse tipo de coisa. E aos 40 e vários anos, a única coisa que eu tenho escrito é Padaria Mar Azul, a mais popular do bairro, fecha suas portas depois de meio século em atividade. Aí, brother, tu já ouviu a frase não há nada que um bom dia de surf não cure? Já, e você nem era nascido. Vai pegar onda, meu irmão. Ah, bem que eu queria, Chicão, bem que eu queria. Mas no momento só tô surfando no mar de contas, numa tsunami de dívidas. Os anunciantes não pagam, a gráfica pressiona, tá? O jornal não sai, tá? É uma beleza, Chicão. Joga aí, vai. Joga, sabe? Vou jogar sim. Então joga. Peraí. Que é isso, Chicão? Chicão! Chicão! Que é isso? Você tá maluco, Chicão? Ah, tu tem que esfriar o cabeção, brother. Senão tu pira. Se não rola de pegar onda, vai pegar uma mulher, Francisco. Pegar uma mulher de vez em quando não faz mal não, cara. E a gente tá onde? No Rio de Janeiro. Que mais tem a mulher dando mole? Ah, não sei fazer mais isso não, Chicão. Tô enferrujado. Tu tem que usar a técnica do guerreiro Jedi. Técnica do guerreiro Jedi? Pra tu se tornar um Jedi na arte de pegar a mulher, você tem que ir pra Night tomar 10 banzai. Que banzai? Tu tem que ir pra Night tomar 10 não, de 10 mulheres diferentes. Próximo é masoquista. Aí tu vai tomar tanto não de tanta mulher que tu vai ficar calejado, anestesiado e quando achar uma mina maneira de verdade, tu vai chegar na moral, na coragem. Sei. Mulher não quer ficar com homem que gagueja não, Francisco. Gosta de homem que chega na moral, meu irmão, olho no olho. É, você tem razão, Chicão, sabia? A filosofia Jedi é muito irada, brother. Saca só o que ela nos ensina. A força é um rio em que muitos podem beber. E pô, a gente tá no Rio de Janeiro, né? E, tipo, geral bebe. É muito irado, né? É. Isso aí, Chicão. Você tem razão, Chicão. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou cair na night, Chicão. Eu vou chegar junto de tudo quanto é mulher. Eu sou um guerreiro Jedi! Eu sou o Luke Skywalker! Eu tenho a força! Calma aí, velho. Mas isso aí quem fala é o He-Man. Foda-se! Mas eu acredito que o que tem além do pronto a fazer.
Ali o primeiro banzai ali. Que? Você tá falando daquela menina cantando ali? É, já é. Mas é muito nova, Chico. E daí, brother? E daí que eu vou me sentir ridículo. Melhor esperar uma mais velha. Francisco, você ainda não entendeu o espírito da coisa, né? Pro lugar errado. Peraí, pra onde, brother? O que, que eu vou conversar com essa menina aí? Conversar pra quê, parceiro? A gente não veio pra lá pra conversar, não. A gente vem pra dar uns amassos, beijar na boca, arrastar as criaturas pra batedouro. Que isso, Chicão? Olha pra essa gata, parceiro. Vai conversar o quê com ela? Ela nunca vai me dar mole. E daí? Vai ser o primeiro banzai da noite. São 10, esqueceu? Amigo! Amigo! Um uísque! Aê! A força é um rio em que muitos podem beber. Que a força esteja com você, parceiro. Amém. Dá uma olhada nisso aqui. O que é isso aqui? Eu vou embora do Brasil, Sara. Eu vou pra Austrália. Eu vou pegar a onda. Uhul! Ai, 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 que foi? Que você vai fazer com isso aí? Privada, você não tá te fazendo bem, não. Opa, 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 opa! Que você vai fazer com isso aqui? Se não fosse o professor aqui, eu é que já tinha me enfiado na privada e dado a descarga, sabia? Vem cá, como é que você vai comprar uma passagem pra Austrália se você não tem dinheiro pra pagar um drink pra mim? Com o pagamento dos anunciantes da próxima edição do Folha de Copacabana. Tá? Ah, tá. E aí você vai encontrar com esse Chicão em Sydney? Ele não tá em Sydney, ele tá em Surfers Paradise. Ah, quer dizer que essa pessoa que vai te ajudar no seu plano de guinada de vida, né? Esse adolescente, o Chicão, ele mora numa cidade chamada Paraíso dos Surfistas, é isso? É isso aí, bicho. Por que Austrália? Você não fala nem inglês. Aliás, você não quis aprender inglês, por isso que era a língua de Yankee. Eu sei. Foi por isso que eu fui estudar francês. Agora eu te pergunto, por quê? Porque você tinha um motivo ideológico na época. Ah, foi ideologia que ferrou. Mas que bobagem é essa, Chico? Sara, se ao invés de lutar pelo coletivo, eu tivesse concentrado as minhas energias pra alguma coisa pra mim, sabe? Ah. Meu proveito pessoal, eu agora, com 40 e vários anos, não teria que ficar mendigando ninharias dos anunciantes de Copacabana pra rodar um jornaleco de quinta pra pagar conta atrasada. Não, calma, calma, Francis, você tá estressado, você tá cansado. Não, não fica assim, não. Que isso? Que bobagem. Ô, Sara. Tudo que eu tenho nessa vida cabe numa mochila. Mas a culpa do teu fracasso não tá nas coisas que você acreditava, não. Agora tu pesou. Não, sai daqui. Não, peraí, eu não pensei nada. Olha só, quem tá pegando pesado com você mesmo é você, cara. Você tá sendo injusto com você mesmo, sabe? Isso só vai piorar as coisas. As coisas não tem como ficar piores do que já estão. Ah, tem sim, tem sim. Se você olhar pro lado, você vai ver que tem como piorar. Sara, quando foi que você começou a ler livro de autoajuda? E quando foi que você começou a abandonar os seus ideais pra se tornar um idiota? É, quando eu percebi que são os idiotas que pagam as contas, governam o país, dito moda. Vem cá. Não, agora vem não, cá. Não, vem cá, não. O que é? Senta aqui e dá uma olhadinha nisso aqui, dá? O que é isso? Ronaldo Vasques, deputado federal, o que tem? Não tá reconhecendo? Ué, eu deveria? Vassoura. Vassoura? Que vassoura? Ô, vassoura! Aquele magrelo comprido espinhudo do movimento estudantil, né? Meu Deus, aquela anta virou deputado federal! É de um partido de direita. Ai, né? Para o mundo que eu quero descer, pelo amor de Deus. É o que eu tô tentando te explicar até agora, sabe? Não, mas peraí. Mas, Francisco, você... Me fala de você. Você tem que se tornar um idiota pra mudar as coisas? Aí é que tá, Sara. Eu não quero mais mudar nada, não, sabe? Sabe aquele...
Sabe aquele filme Matrix? Claro que eu sei, a gente viu junto. Pois é, eu sinto como se eu tivesse tomado a pílula vermelha, sabe? Aquela pílula lá que vê a realidade ao invés da fantasia, mas eu cansei, sabe? Eu quero comprar dois pacotinhos que é melhor. Eu quero comprar reine nesse mundo de ilusão, sabe? Eu quero tomar pílula azul agora, eu quero ver tudo azul. Eu quero pagar essa minha nobre consciência em troca de prazeres mundanos e triviais, Sara. Agora, você acha que você vai conseguir essa sua proeza, realizar essa proeza lá em Surfers Paradise? Não é o lugar ideal? Mas e seus textos, seus poemas, seus contos? Que isso? Sara, antes que não escrevo nada, mas isso vai mudar quando eu for para a Austrália, hein? Tem até o título do livro que eu vou escrever. Paraíso, aqui vou eu. Ah, é sobre homem-bomba, né? Os homens bomba acreditam que, cumprida a missão suicida, eles vão pro paraíso casar com 11 mil virgens. Não é. Isso é sobre um cara que quer ir pra algum lugar, conseguir alguma coisa. Boa e velha trajetória do herói, né? Nossa, você tem o poder de tornar tudo tão mais interessante, né? Vem cá, o que é que te impede de escrever esse livro aqui no Brasil? Porque acabou o Brasil, não me interessa mais, acabou, se fini, Sara. Pra mim a única saída agora é o Galeão. Francisco, você está disposto a abandonar tudo? Tudo o quê, Sara? A minha garrafa de uísque? Lá eu compro outra, pronto. Eu não tô te reconhecendo, sabe? O cara por quem eu fui apaixonada na adolescência, ele era um grande jogador de xadrez, era um líder do movimento estudantil, era um idealista inabalável. Vocês homens adoram confundir os afetos. Não tô confundindo nada. Não, tá sim. Você tá infeliz, tá sozinho, tá carente. Eu entendo isso, mas... Se a gente dormir junto, amanhã, tudo que a gente vai sentir é mágoa e ressentimento. É, você tem razão. Vamos acabar lá com isso, pelo amor de Deus. Tem um negócio aqui. Não, tem molhado. Não queria negócio molhado. Que é isso, Francisco? Isso que eu não tô enxergando, tô sem óculos. Você está de óculos. Ei! Meu Deus do céu! Qual você deu meu café? Tá em cima de você? O que você tá fazendo aqui? Ele que me trouxe. Bebeu tanto assim que não lembra? Peraí, só um segundinho. A gente tava naquela boate. Aí a gente tava dançando. Uhum. Aí você me deu um negócio pra engolir, eu bebi litros d'água. Você foi entrando, foi fazendo depois as... Opa, o que foi que eu fiz com você? Nada que eu também não quisesse. Toma, segura a xícara. Pelo menos a gente se protegeu, não se protegeu? Olha aqui. Menina, quantos anos você tem? Quanto você quer que eu tenha? Eu tô falando sério. 21. Ai, graças a Deus, é maior de idade. O café vai esfriar. Pelo menos café você sabe fazer. Por que pelo menos? O que eu não sei fazer? Não, nada. Isso aqui é só uma maneira de falar, tá? Você acha que eu mandei mal na cama? Se você mandou mal na cama, eu nem lembro como foi. Se você não lembra, é porque eu mandei mal. Às vezes acontece. É raro. Mas acontece. Se eu não lembro, é que eu tava muito doidão. Você também tava, tá? Mas eu lembro como foi. Ah, é? Foi... muito bom. É mesmo? Você gostou mesmo? Vamos fazer de novo? Espera. Só um minutinho, garota. Só um minutinho, porque eu não tenho mais a sua idade. Quantos anos você tem? Eu? 40 e vários. Ah, você sabia que você é um tiozinho muito do conservado? Obrigado pelo elogio. Foi um elogio, eu espero, né? Mas eu nem lembro a última vez que eu dei duas no intervalo de tempo menor que 24 horas. Vamos pegar uma praia? Praia? Não. Tem um monte de coisa pra fazer. Ah, não, mas hoje é sábado. Não. Eu tenho um monte de coisa pra fazer. Ah, mas hoje é sábado. E daí? Você trabalha hoje? Bom, pode-se dizer que sim. É que eu escrevo, sabe? Escreve o quê? Livros? Pode-se dizer que eu esteja trabalhando num livro no momento agora. Sobre o quê? É sobre um cara que quer ir pra algum lugar conseguir alguma coisa. Ah, mas todos os livros não são assim? Não, nem todos, sabia? Nem todos. Às vezes é sobre uma mulher que quer ir pra algum lugar conseguir alguma coisa. Às vezes ninguém quer ir pra lugar nenhum. E às vezes ninguém quer conseguir nada. Mas eu adoro ler. Olhando assim, ninguém diz. Eu sempre carrego um livro comigo. E sobra espaço na sua bolsa com tanta camisinha?
Nessa não, porque é pequena, né? Também eu não levo livro pra boate. Faz sentido. Fala aí o nome de um livro seu. Não, na verdade, eu nunca escrevi um livro. Só textos soltos, crônicas, poesias, esse tipo de coisa, sabe? Ah, eu ficava afim de ler alguma coisa que você escreveu, velho. Aqui, ó. Divirta-se. Ei, peraí. Tu conhece esse jornal? Conhece? É, o Kojak adora. Quem é Kojak? É um cachorro do meu pai. Ele é super chato pra fazer cocô no lugar certo, sabe? Sei. Mas quando a gente põe esse jornal, é impressionante. A gente podia ir pra praia logo, né? Eu acho bom mesmo. Vamos evitar derramamento de sangue tão pouco, não é mesmo? Olha só, eu já li o seu jornal várias vezes, viu? Sempre que o Kojak... Olha, a gente não precisa voltar a falar do cachorro do seu pai. Porque o cachorro do seu pai é um animal irracional, coitado. É um bicho ignorante. O que você tá procurando? Uma faca. Ai! Um calção. Calção? É, se é que eu ainda tenho um... Posso te fazer uma pergunta? Calção é o nome pelo qual os antigos chamavam a peça de vestuário usada por homens para ir à praia. Qual é o seu nome? A gente não se apresentou? Não que eu lembre. Francisco. Penélope, a noiva de Ulisses. Sabe que eu tive uma professora que me explicou toda a mitologia. Ai, que bonitinha. Olha só, tô anotando meu número aqui no papel, tá? Tá. Espera aí. Como é que a gente vai à praia se você não tem um biquíni, hein? Quem disse? Ah, não tem espaço na sua bolsa para um livro, mas tem para um biquíni. É, porque livro não tem a ver com boate. Biquíni tem. Vou me trocar. É. Que eu fiz, Chicão? Qual foi, brother? Parada com a Mila não rolou? Pelo contrário, rolou e muito. Então qual é o drama? O drama? O drama é que ela me levou pro posto 9, me apresentou pra todos os amigos, joguei a ultinha a tarde inteira, tô com o tornozelo assado, Chicão. Ela grudou. Fica tranquilo que o Chicão aqui vai te dar um help. Vem cá, vamos repassar os acontecimentos. Tu arrastou a mina pro teu abatedor? Bom, é uma maneira de ver a coisa. Sim. E ela dormiu lá? Dormiu. No dia seguinte tu mandou ela embora? Eu? É, tu mandou a mina ralar peito. Que isso, Chicão? Claro que não. É, meu irmão. Foi aí que tu assinou a tua sentença. Que sentença, Chicão? Ué, tu devia ter mandado a mina seguir o rumo dela, Brad. Nem que eu quisesse, ela... Acordou mais cedo, fez café e tudo. É, tá vendo só? A garota não é boba não, velho. E agora, Chicão? Agora tu vai ter que fazer o seguinte, tu vai ligar pra ela e falar... É isso, cara, é isso. Calma aí, meu irmão, nem falei meu plano ainda. Eu não dei meu telefone pra ela? Ah, uma coisa tu fez direito. É só não ligar e pronto. É isso aí, brother. Sabe que até que foi bom? Ela é boa de cama? Você tem uma maneira estranha de falar dessas coisas, mas sim, ela faz amor gostoso sim. Isso é isso que você quer saber. Quero saber sim. Em detalhes. É. Depois da praia a gente foi lá pro apartamento de novo. Ela quase arrancou meu couro. Ela foi pra tua casa de novo? Foi. Ih, bro. E foi? E ela dormiu lá de novo? Dormiu? Ih, foi que tu deu mole geral.
Quem é você pra dizer que eu dei mole geral? Pode não ser o teu telefone tocando, mas eu paro de surfar se não for ela na tua porta. Oi? Surf garantido. Cai fora. Tá falando com quem? Com o Chicão. Chicão, quem é Chicão? Chicão é um amigo aqui virtual. Cai fora! Cai fora! Você conheceu ele na internet? É, conheci. Ele mora na Austrália. A gente troca uns e-mails de vez em quando, sabe? Eu vou pra lá também. Quando? É, se tudo der certo, o mais breve possível. Eu vou morar na Austrália. Morar na Austrália? Por quê? Como por quê? Pra pegar onda, só por isso. Engraçado, cara. Por que que é engraçado? Ah, que você não tem nenhuma bermuda, nenhuma sunga decente, só tem um calção todo remendado. Pô, minha mãe costurou aquele calção com o maior carinho. Qual é o problema, hein? Desculpa, nenhum. Não precisa ficar zangado. Mas você tá fazendo o que aqui, afinal de contas? Você que não me deu seu telefone. É, não dei. Mas assim não tem como te ligar. É, não tem. Ó, fica parecendo até que você não quer falar comigo. É, fica. Você não quer falar comigo? O cérebro pegou no tranco ou é movido ao álcool? Nossa, e... Tô fora. Não quero mais nada a ver que eu já vi na minha vida. Fuma aqui. Vê se relaxa um pouco. A piada é ótima, tá? O problema é você que é muito novo pra saber que antigamente os carros movidos a álcool ficam um tempão com o motor ligado antes de dar o arranque. Hoje em dia, tudo total flex. Alô? Oi, Sara, sou eu. Oi, o que você quer, Francisco? Eu não quero nada, ué. Você só me liga quando precisa de alguma coisa? Como assim? Eu nunca te ligo, Sara. Ih, tá piorando. Tá precisando de dinheiro? O que que é? Bom, até tô, mas não foi pra isso que eu te liguei, não. Bom, ainda bem, porque eu não ia te emprestar mesmo, né? Escuta, eu só liguei pra saber como é que você tá, tá? Só isso, tá tudo bem? Ah, eu tô ótima, pronto. Ah, que bom que você tá bem. Eu também tô ótimo. Tudo ótimo, então, tá? Então, o que mais? Pô, Sara, tá me tratando assim por quê? Tudo bem que a gente não é mais casado, mas, pô, a gente continua amigo. Quem foi que te enganou? Pra mim, você vai ser sempre a minha Saritia. Não me chama de Saritia, que eu desligo na sua cara. Não desliga. Eu só queria conversar um pouco com você, ouvir sua voz, desabafar. Tá mal, Zé? É, tô mal, sim, mas não queria... falar dessas coisas pelo telefone. Você tem MSN, Orkut, Skype? Caramba, Sara! Só queria falar com você pessoalmente. Dá uma força, vai. Vamos tomar uma cerveja. Eu não bebo cerveja. Um chope, então? Nem chope. Eu só bebo drink, vinho, bebida destilada, sabe? Só coisa sofisticada, entendeu? Tá bom. Onde é que você quer ir, então? Bom, a gente pode ir naquele bistrô novo que abriu ali no Baixo Leblon. Que tal? Pô, lá deve ser super caro, Saritia. Não me chama de Saritia, que eu desligo na sua cara. Tá bom. Desculpa, eu não chamo mais você de Saritia, tá? Olha, se você quiser sair comigo, vai ser do meu jeito. Tá bom, eu topo. E você paga a conta toda. Nada desse papo furado de igualdade entre os gêneros. Tudo bem, Sara. Eu pago a conta, tá? Pago tudo. Tá bom? Eu passo aí às 9, então. Beijo. Você vai me explicar o que é isso? Explicar o quê? Esquece isso. Vem cá, Saritia. Vem cá. Me chama de Saritia. Qual é o problema? Eu sou um homem separado, tenho todo o direito de trepar de vez em quando. Vai me dizer que você também não trepa? Acontece que esse biquíni ainda tá molhado. O que significa que não faz muito tempo você trepou com uma vadia qualquer ainda nem nesse sofá. Ai, que nojo. Oh, você nem conhece a menina pra chamar ela assim. Menina? Ah, deve ser uma das adolescentes com quem você tem conversado ultimamente. Não, né? Aumenta as coisas, não. Você tem falado com um adolescente ultimamente, que é o Chicão. Sim. A menina já é maior de idade, tá? Tem 21 anos. 21? Por quê? Só porque eu tô me relacionando com gente mais nova ou só porque eu tô me relacionando? Ah, lá vem você confundir os afetos de novo, né? Você me ajuda a confundir, né? Ah, eu? É, com esses ciúmes todos aí. Ciúmes, Francisco? Sara, a gente tá separado há mais de 2 anos. Tem todo o direito de sair com outras pessoas de vez em quando. Até bom, saudável. Poxa! Se você me dissesse que tá saindo com alguém, eu ia achar bacana, ia dar maior força. Eu tô saindo com outra pessoa. Tá vendo? Quer dizer, natural, né? Com quem você tá saindo? Ah, esquece. Não, tá, diz o nome. Mas você não conhece. Diz o nome, eu quero saber. Pra que se você não conhece? Pra nada, só pra saber. Diz o nome, vai.
Ai, não sei, esquece. Eu quero saber o nome do homem que está saindo, Sara. Eu não estou saindo com homem nenhum, tá legal? Começou a falar, agora termina. Diz o nome do cara! Não tem cara nenhum. Vamos mudar de assunto? É, vamos mudar de assunto. Vamos mudar de assunto. Vamos falar de física quântica, então. Isso. Você acredita na teoria das cordas? Não dá pra mudar de assunto. Sara, diz logo o nome do cara que está saindo. Eu não estou saindo com cara nenhum, eu já falei. Professora? Sou eu, Penélope, do cursinho. A noiva de Ulisses. Você gostou do filme? Gostei, gostei. Mas vem cá, você não tinha que estar tirando minha pressão ao invés de estar distribuindo esses panfletos? Mudança radical de especialidades. Nada de apêndices, operação só de câmeras. Eu me encontrei no cinema. Eu também, né? Tu também trabalha com cinema? Não, também te encontrei. Tadinha. Eu tô me lembrando direitinho de como eu gostava das suas aulas, professora. Eram tão, tão engraçadas. Ah, isso porque você não viu meu contra-cheque, você ia morrer de rir. Ah, eu adoro esse seu senso de humor. Dizem que tá no sangue, vai ver que é isso, né? Ah, é? Você também é judia? Ah, digamos que eu sou assim, metade calabresa, metade frango com catupiry, sabe? Hã? E você ainda dá aula naquele cursinho? Não, aquela sua turma foi a última. Detestava dar aula naquele lugar. Por quê? Não sei se você reparou, mas eu era a única professora, né? O resto do corpo docente parecia que tava lá só pra comer as alunas, uns cretinos. Tinha um professor tarado que vivia dando em cima de mim. O Alan, de matemática. Como é que você sabe? Ah, digamos que o último tópico das reuniões era sempre eles compararem quem tinha comido mais garotinhas, sabe? Aliás, você quase fez o Alan marcar 5 mil pontos. É, pra falar a verdade, ele marcou os 5 mil pontos. Ah, sei. Bom, eu vou te deixar trabalhar em paz. Já terminei. Você quer sentar em algum lugar pra gente botar o papo um dia, pra gente relembrar aquela época? A gente acabou de fazer isso. É... Piadinha, piadinha. Ah. Bom, eu vou no banheiro e a gente se encontra no café, tá? Legal. Ah, é. Se você se animar, depois do aniversário de uma amiga que divide apartamento comigo, vai ser uma boate super legal. Uma boate? Uhum. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Olha, Sara. Eu sei que a viadagem tá comendo solta aqui no Rio de Janeiro, mas daí eu acreditar que você passou 2 anos sem homem nenhum é um pouco demais. Não, mas foi uma coisa pensada, entendeu? Eu queria ficar um tempo sem homem na minha vida. Mas por que isso? Uma espécie de ano sabático? Quase. Tá mais pra um sapático. Eu tô pasmo, eu tô atônito, não, tô besta. Tá, mas não aconteceu nada ainda, quer professor, dizer... Professor, me salva. Não faz isso não, vai te dar dor de cabeça. Eu já tô com dor de cabeça. Peraí, mas também não é pra tanto, né? Sara! Você me descascou porque eu terapia com uma mulher mais nova, não quer que eu fique chocado porque você anda... Como é que vocês dizem? Vocês quem? Vocês sapatas. Ah, não fode, tá, Francisco? Ah, desculpa que eu desconheço o termo técnico pra coisa. Oh, meu Deus. Eu conheço? Não. Em alguma colega sua, de algum colégio? Olha, eu não tô preparada pra falar sobre isso agora, tá bom? Ué, que é a hora melhor, estamos os dois aqui, conversando abertamente sobre os nossos problemas, de maneira calma, civilizada. É, foi uma aluna minha. Pelas barbas de Fidel? Ela tem 21 anos. Sara! Ah, não me condena, tá bom? Já tá muito difícil pra mim. Você quase arrancou minhas bolas quando disse que fiquei com uma menina mais nova, Sara, que sei, isso? Eu sei, mas na verdade eu tava falando aquilo pra você, numa espécie de transferência, entendeu? Porque eu no fundo queria dizer pra mim mesma. Você entende isso? Sei lá, nunca fiz análise. Ai, meu Deus. Bota um gole desse negócio aí pra mim, vai. Esse professor. Você acha que tem alguma coisa de errado comigo? Depende. Se você não achar que tem alguma coisa de errado comigo, eu também não vou achar que tem alguma coisa de errado com você. Será que dá pra gente negociar com as nossas consciências? Como eu disse, eu nunca fiz análise, tá? Outro dia, a mãe de um aluno meu me perguntou por que nosso casamento tinha terminado. E o que você disse? Ah, eu tentei explicar por que você tinha saído de casa, tinha vindo morar aqui nesse apartamento, né? Aí eu fui me enrolando. E eu terminei dando pra ela minha receita de cuscuz marroquino. É difícil explicar pras pessoas que a gente não teve nenhum grande motivo pra terminar. Né? É, nenhuma grande briga, não tinha traição, as famílias sempre se deram bem, né? É, mas isso foi uma coisa bacana no nosso casamento, a gente nunca brigou. Você acha? Ué, eu não me lembro da gente ter brigado. Não, você achou bacana isso? Mas você não acha, Sara? Ah, um monte de casal que fica se xingando, homem dá soco na cara da mulher, a mulher enfia a faca no homem, chama pulmão, baixaria, coisa horrorosa, eu, hein? Ai. A gente soube se preservar. Preservar do quê? Ah, dessas coisas horrorosas. Aí, agora a gente tá separado, né? Nós somos bons amigos. Ah, nem isso nós somos, sabe? Ah, não fala assim, Sara. Não, Francisca, a gente não tem que mentir um pro outro, entendeu? Você só me chamou aqui hoje, só quis sair comigo porque você não tinha com quem conversar, essa foi a verdade. E você? Aceitou sair comigo por quê, então? Ah, se pelo menos a gente tivesse tido um filho, sabe? Eu queria tanto um filho. A gente não tinha condições de ter um filho, Sara. Pois é, agora a gente não tem mais idade, né? O
quem não tem mais idade. Ah, é, tá certo. Eu esqueci que a mãe natureza é menos cruel com os homens nesse quesito. Você sempre acha que um filho teria salvado o nosso casamento. Ah, bom, também a gente nunca vai saber, porque a gente nunca tentou, né? Aliás, a gente nunca tentou nada, hein? Ah, o xarope é esse, brother. Cai fora. Que foi? Não, nada, é só o Chicão. Ai, caçar a mulher na night. E só o Chicão que o quê? Nada, o Chicão mudou uma mensagem, foi isso. Ué, como é que você sabe? O computador, quando cai a mensagem nova, faz aqui... É, não ouvi nada disso. Espera, deixa eu ver o que é esse nome. Não. Grosseria. Eu prefiro que você não leia. O Chicão escreve umas barbaridades de vez em quando. Sabe o que eu acho engraçado? Você odiava surfistas. Dizer que eles eram os alienados, filhinhos de papai, que não sabiam nada da vida real. E agora, tudo que você quer é morar no paraíso deles. Eu tinha inveja, isso sim. Inveja do quê? Ah, da maneira como eles andavam, assim, ó, sem camisa, com os pés no chão, com o cafre, sempre sorrindo. Eu era muito sisudo, vivia em salas fechadas, auditórios, nunca via a luz do sol, parecia um vampiro. Eu não tomava um banho de mar nem nos finais de semana, você acredita? É, mas você não parecia um garoto infeliz, não. Talvez eu não fosse mesmo. Então qual é o problema? O problema é essa sensação de ter deixado de aproveitar as coisas da juventude, sabe? Ah, será que é por isso que você está se relacionando com uma menina? Diz você. Meu caso é totalmente diferente. Será? E aí, já sabe o que você quer? Moça, eu não tô vendo aqui no cardápio, mas eu tô louca pra tomar uma Cuba Libre. Será que você faz uma pra mim? Uhum. Não, já sei o que eu quero. Eu quero um Sex on My Face. Sex on My Face? Uhum. Cuba Libre? Ai, tomava muito na adolescência. Tomava porros homéricos. Adoro, acho uma delícia. Coca-Cola com rum. Ai, sei não, que mistura estranha. É, e a sua bebida, essa... Sex on My Face. É, sexo na minha cara. Leva o quê? Ah, whisky Malibu, licor de pêssego, licor de banana, suco de abacaxi, suco de cranberry. Que eu não sei exatamente o que é. Ai, para. Tô diabética. Ok, gente. Cuba Libre. Obrigada. Sex on My Face. Valeu. Tchim. No balanço das horas, tudo pode mudar.
E aí, bonitão? Tá falando comigo? Tá indo embora? É, não sei. Depende. Por quê? O copo. Ah! O copo. Lar, doce lar. O que foi? Tá arrependida? Quer desistir? Olha, se você quiser desistir, tudo bem. Eu vou entender. Essas coisas não são fáceis pra ninguém mesmo, né? Relaxa. Eu não quero desistir de nada. Só tô pensando nas coisas que a gente pode mudar nesse apartamento. A gente pode dar uma geral nessa estante, trocar essas cortinas, mudar esses quadros. Ah, fazer um desenho muito louco ali naquela na parede. Tem um amigo meu que manda muito bem no grafite, você vai se amarrar. A gente pode pintar essa parede. O que você acha? Eu acho ótimo. Tava louca pra me livrar desse mostarda, botar um salmão. Deu até fome. Vamos comer fora, num lugar bem legal? La Mole. Onde? Piadinha de Apple. Não, mas a gente pode tomar um vinhozinho pra comemorar, né? Eu não bebo vinho. Você é uma pinguça. Eu sei, é que pra vinho eu sou meio fraca, sabe? Uma vez eu tomei um porre de vinho numa festa, fui nadar pelada na piscina, fiquei com dois caras ao mesmo não, tempo. Não, a gente comemora com Guaraná, tá bom? Eu acho que vou ser muito feliz com você. Mesmo que... Mesmo que o quê? Pode falar. É meio injusto isso que eu vou te falar, mas... Mesmo que a gente não possa ter um filho. Quem disse que a gente não pode ter um filho? A gente pode adotar um, por exemplo. Não, mas eu queria um filho meu mesmo, sabe? Ah, tem um monte de jeito disso acontecer. Acho que a gente pode pensar nisso com calma, né? Acho que agora tá um pouco cedo. Cedo pra quem? Você não vai atender? Não, minha mãe. Não quero falar com ela agora. O que foi que você falou pros seus pais, hein? Ah, que eu deixei de morar com uma amiga pra morar com outra amiga. Mas você disse que essa sua amiga tem 43 anos? Ah, mais cedo ou mais tarde, eles vão acabar descobrindo. Minha mãe com certeza vai querer vir aqui, conhecer o apartamento, dar uns palpites na decoração. Quantos anos tem a sua mãe, hein? Eu devo ter quase a idade dela, né? Vai, diz aí. 42. Nem entendi. 42. Tá de sacanagem. É que ela casou muito nova. Sou mais velha que a sua mãe. Só um mundo de diferença, né? Ai, tô me sentindo um monstro, a fera da penha. Eu não posso morar com amiga mais velha? Amiga e ex-professora, eu vou ser presa. Esse detalhe ela não precisa saber, né? E o outro detalhe você pretende contar? Pois é, eu acho que os meus pais não estão preparados pra saber disso ainda. Você acha que algum dia eles vão estar preparados pra isso? Ah, sei lá. Meu pai é um cara tranquilão, sabe? Uhum. Não esquenta a cabeça com nada e sempre apoiou minhas decisões. Agora, minha mãe... Minha mãe é mais caretona mesmo. Intriga com tudo. Você acredita que ela chorou e tudo quando eu desisti de fazer medicina pra fazer cinema? Então, querida, prepare-se pras lágrimas de sangue. É, mas eu não quero pensar nisso agora, não. Comigo é assim. Eu faço primeiro e penso depois. Foi isso que me atraiu em você, sabe? Porque eu penso demais nas coisas, eu nunca consegui tomar a decisão que eu realmente queria tomar. Por quê? Excesso de responsabilidade, culpa, sei lá. Ai, Jesus. Gostou? Gostei. Olha só. Não fica lindinho aqui nessa mesa? É, fica. Ai, você não gostou não, né? Não, tudo bem, eu tiro, vai. Não, Penélope, olha só. É só um enfeite, né? Alô? Alô, Francisco? É Sara. Fala, Saritia. Quanto tempo? Tudo bem? Ué, não vai me dar um esporro porque eu te chamei de Saritia? Ah, claro que não. Adorava quando você me chamava de Saritia, sabia? Achava carinhoso. É, acho que alguém andou vendo passarinho verde. Ai, eu tô vendo passarinho verde todo dia aqui na minha casa. Não. Saí do armário, meu filho. Não acredito. Pode acreditar. Ela tá morando aqui em casa há uma semana. Meu Deus, mas é a própria Revolução Zapatista. Para com isso, vai. Eu tô tão feliz. Tô brincando com você, Saritia. Eu também fico super feliz por você, viu? Olha, eu tô ligando pra te agradecer, viu? Agradecer o quê? Aquela nossa última conversa, sabe? Foi importante pra mim. Porque eu comecei a pensar no meu casamento morno, na minha vida apática. E como eu ficava sempre em cima do muro nas minhas decisões. Isso, de alguma forma, serviu pra encarar essas questões de uma vez por todas. E entre elas, o da minha gatinha.
Eu concordo totalmente com você, sabia? Acho até que eu tô vivendo uma coisa parecida. É mesmo? É. Lembra da minha gatinha? Claro que eu lembro. É, acho que a coisa vai engrenar. Sério? É. Sabe, a vida continua uma droga, mas com ela eu me sinto menos triste, menos solitário. Ah, isso é ótimo, ótimo. Saritia, só um minutinho que eu tenho que resolver uma coisa aqui. Não, tudo bem. Eu tenho que te ligar também, porque eu tenho que sair, tá bom? Só liguei pra falar de novidades. Tá bom, beijo, tchau. Tá se vestindo por quê? Eu preciso ir embora. Ah, pensei que a gente fosse dormir junto essa noite. Faz um tempão que a gente não se vê. Não, sério, eu tenho mesmo que ir. É? Uhum. Tá bom, então. Eu também tenho que escrever mesmo, sabe? De repente me bateu vontade louca de escrever meu livro, sabe? Várias ideias, vários insights. Ouve só isso aqui. Eu preciso te dizer uma coisa. Era setembro. Ouve isso. A primavera tentava mostrar alguma força depois de um atípico inverno carioca. Quando ela apareceu. Hoje é a nossa despedida. Despedida? Hoje é nosso reencontro? Como assim despedida? Eu me apaixonei por outra pessoa. Hã? Se apaixonou? O que você veio fazer aqui então? É que eu ainda tava pensando muito em você esses dias todos, sabe? Isso tava me deixando super confusa. Eu precisava ter certeza do que eu queria. Ah, quer dizer que você veio trepar comigo pra ter certeza que você gosta mais de trepar com outro cara? Não tem a ver com trepada, tem a ver com sentimento. Ele trepa melhor do que eu, é isso? Eu adoro trepar com você, sério. Se eu trepo melhor, por que você não fica comigo, então? Porque se eu fizer isso, eu vou estar sendo desonesta com você e comigo também. Sabe, eu fiquei com dúvida sobre o que eu sentia. Mas agora eu tenho certeza do que eu quero. Quando eu tenho certeza de uma coisa, eu não consigo ver mais nada na minha frente. Você me desculpa, Francisco, eu sei que você tá magoado, mas... Eu podia não falar nada. Eu podia dar uma desculpa qualquer, ir embora e nunca mais aparecer. Mas não. Eu tô aqui, me abrindo com você. É, você se abriu comigo. Agora tá se abrindo com outro cara, aí vai se abrir com outro. Você é uma pessoa muito aberta, né, Penélope? Não me toca. Fica bem, cara. Francisco, levanta daí, vamos pra Byron Bay, esquece a tua mulher, esquece a política, esquece que tua vida é uma merda, Francisco. Vambora, cara, a vida tá só começando, ó. Essa história aí que eu ando falando de que o mundo tá acabando, isso tudo caô. A very big lie. Isso vem dos banqueiros, história factóide, dos banqueiros da Wall Street, que ficam falando que o mundo vai acabar pra todo mundo consumir mais rápido. Francisco,
Essa história de que tá cheio de tsunami enviada por God, isso é caô também. Agora, a gente vai ter tecnologia pra surfar as tsunamis, porque elas sempre existiram. Pensa nisso, o mundo tá só começando, irmão. A tua vida cabe numa mochila? Na backpack? Hein, my brother? Então coloca tudo nela, põe nas suas costas e vambora. Chicão, dá uma olhada no e-mail que eu recebi. Olha o e-mail que eu recebi, Chicão. Let's go, come around, Francisco. Get here, I will learn you, I'll teach you the basic to get there and don't have problem with the howly people crowded in the back bay, really problem around. Vai, deita aí, bro. Bora, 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 bora. Primeiro você tem que saber remar com os braços, furar as ondas. Ai, vamos pular essa parte? Essa etapa é importante pra tu pegar resistência. Diz logo como é que eu faço pra ficar de pé. Ó, esse movimento é dividido em duas partes. Primeiro você se apoia na prancha. Assim? Não, com as duas mãos. Não, põe as mãos na altura do peito. E agora? Agora tu impulsiona o teu corpo, jogando a perna da direita pra frente e a esquerda pra trás. Vai. E os braços? O braço é aberto, pra dar um equilíbrio. Parece que eu tô tentando ficar de pé numa corda bamba. E aí, como é que eu tô? Tá igual uma galinha na angola tentando botar ovo, brother. Não, tô brincando, foi mal. Tá maneiro, Francisco. Tenta agora mais uma vez você, sozinho. Deixa pra lá, Chicão. Deixa pra lá. No lugar onde eu vou agora não tem praia. Ué, tu não quer mais ir pra Surfers Paradise, irmão? Vai ficar pra uma outra vez. Provavelmente pra uma outra encarnação. Que hoje? Ah, foi aquela tua safada daquela tua ex-mulher, né? Ela fica não... falando mal de mim, fazendo a minha caveira pra você, né? Ela não sabe de nada ainda. Então foi a pequenininha, a tal da... Como é que falou? A mina do tal do Ulisses. Noiva, do... noiva, Chicão, não. Não mistura os assuntos, tá? Pô, não te deu um pé na bunda um mês atrás, irmão? Já tem mais de 2 meses isso, Chicão. Ficou boladaço que ela te trocou pela criançada que joga altinha no posto 9. Tem nada a ver isso, nada a ver. Porra, Choque, tu vai ficar dando ouvido, Choque, hein, bro? Eu consegui um trabalho. Eu vou morar em Brasília. Desce da minha prancha. Desce da minha prancha, brother. Tu tá entrando pro lado negro da força, brother. O Vassoura, um companheiro meu da época do movimento estudantil, foi eleito deputado federal e conseguiu uma vaga no gabinete junto com ele. Na verdade, fui eu que escrevi pedindo um emprego. E tu vai desistir do paraíso? Tem paraíso pra gente como eu não, Chicão. Só inferno. E eu? Eu vou o quê? Eu vou desaparecer? Tem jeito, Chicão. Você vai estar sempre comigo. Eu acho. E daqui a um ano, se eu me comportar bem, for um bom menino no Congresso, talvez eu tenha dinheiro suficiente pra passar as férias na Austrália. Tô um vacilão, brother. Tô um tremendo de um vacilão. Eu sei, Chico. Eu sei. Cheguei, amorzinho. Tenho novidades pra te contar. Novidade, é? Que novidade? Fiz um prato que eu tenho certeza que você vai adorar. Você fez o jantar? Fiz. Senta. Vou sentar. Fecha os olhos. Já fechei. Cheiroso, hein? Pode abrir. Que filter fish? Uhum. Como assim? Minha maior trabalheira. Eu fiquei a tarde inteira tirando as espinhas e moendo os peixes. Tem algum feriado judaico, por acaso? Ah, eu só queria preparar uma surpresa. Vinho? Você vai tomar vinho? Tá. Se eu ficar bêbada e decidir tirar roupa aqui em casa, não vai ter problema, vai? Claro que não. Peraí. Você vai beber vinho, fez o jantar, vem cá. Eu não vou conseguir beber e comer sem saber o motivo disso tudo. O que aconteceu? Olha aí embaixo do seu prato. Esse exame é seu? Você não tá vendo o meu nome no papel? É que pra mim isso não faz o menor sentido. Você não tá feliz?
Tô super feliz. Vou até chamar uns amigos pra fumar um charuto aqui em casa. Nossa, eu pensei que você fosse ter uma reação completamente diferente. Meu Deus, você fala como se eu fosse o pai da criança? Não é o pai, mas você é a segunda mãe. Quer parar de me confundir? Você não vive dizendo que uma das suas grandes frustrações na vida era não ter sido mãe? E vai continuar sendo. Por quê? Vamos criar esse filho juntas. Esse filho não é meu. Mas é meu. Quem é o pai? Não interessa. Quem é o pai? O cara mais velho com que eu tava saindo. Foi antes da gente decidir morar juntos. Foi na nossa última noite. Um acidente. Não, uma irresponsabilidade. Pode ser. Mas há males que vêm pra bem. De quem? Nosso bem. É a oportunidade de sermos nós juntas, nós duas. Não, não, eu não posso. Ah, não, não, não. Não dá pra trás agora, por favor. Olha aqui. Eu bebo Cuba Libre e você bebe Sex on My Face. Entendeu a diferença? Não, não entendi. Você nunca escondeu que pra você a nossa relação não era perfeita porque faltava um filho. Porra, eu fiz esse filho pra gente. E agora, você é o quê? Você diz que não rola? Você fala como se estivesse engravidado de propósito, sabia? Olha aqui, Sarah. Eu posso ser tudo. Mas otária é uma coisa que eu nunca fui. Você vai fumar? Você não pode fumar, não, menina. Pelo jeito, isso agora é um problema só meu, né, Sarah? Ou é um problema nosso? Quem diria, não é mesmo? É, pra quem tava planejando largar tudo e ir pra Surfers Paradise. É a segunda vez que eu deixo de ir pra Austrália pra ir pra Brasília. É mesmo? Quando é que foi a primeira? 1979. A gente já se conhecia? Claro, do movimento estudantil. Você era um dos caras por quem eu babava. Meu pai viveu uma fera comigo por causa das minhas atividades subversivas. Morria de medo que eu me metesse numa merda federal. Aí quando eu fiz 18 anos, ele me deu uma passagem pra Sydney. Queria que eu fosse morar com o tio por uns tempos pra me afastar dos amigos delinquentes. Ele e minha mãe rasparam as economias pra comprar passagem. Você acredita que eles chegaram a me oferecer uma prancha de surf caso eu fosse embora? Era época da anistia. Os meus heróis estavam voltando pro Brasil. Anistia ampla, geral e restrita. É, não. Não era hora de ir embora. Eu acabei comprando duas passagens pra ir pra Brasília participar de uma série de encontros do movimento estudantil. Você é maluco. E sabe pra quem eu comprei outra passagem? Ah. Vassoura. Ah. É, porque não tinha nem onde cair morto naquela época. Dando o que se recebe. Oh. Né? Você sempre teve talento pra política, né, Francisco? Mais do que eu imaginava. Aceita uma dose de uísque? Não, nem pensar. Da última vez que eu tomei aquele professor com você, pelo amor de Deus, no dia seguinte a minha cabeça era a própria faixa de gás. Não, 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 não é um Sir Teachers, é um Jack Daniels. Nossa senhora, que mudança, hein? É. Não tem um Romanée Conti escondido aí, não? Já, já nós teremos. Oba. Amendoim, cara. Não, obrigado. Fui na casa dos meus pais hoje de manhã, sabe? Fazia um tempão que eu não visitava eles. Fui lá conversar com meu pai sobre judaísmo. Quem sabe a sabedoria ancestral podia me dar algum conforto, sabe? Você não parece muito feliz com a sua decisão. É, a separação não é uma coisa alegre, né? Ainda mais no estado que ela tava. Vocês chegaram a conversar sobre a possibilidade dela não ter essa criança? Não, eu ter tocado no assunto foi assim, a cereja do bolo, sabe, da separação. Uma menina louca, hein? Provavelmente a louca sou eu que deixei ela embora. Ai, meu Deus. Será que você vai conseguir criar essa criança sozinha, Penélope? Penélope? Você disse Penélope? É, por quê? Não, nada. É a noiva de Ulisses, né? Como é que você sabe? Ué, como é que eu sei? Todo mundo sabe. Mitologia romana, Sara. Todo mundo sabe. Quem é grega? Ela é grega. A mitologia é grega. Ah, grega, turca, chinesa, tudo a mesma coisa. Exatamente. Você nunca se ligou em mitologia, dizia que era ópio do povo. É, mas eu mudei. Tava muito radical. Eu mudei, tá legal? Tá, mudou, mas. Cadê esse táxi que não chega? Eu tenho que ir pro aeroporto, meu Deus. Inferno. Saca só. Vocês dois foram casados, mas não conseguiram ter filhos. Vocês dois são amarrados na mina aqui. A mina tá esperando o filho dela. Não, dele. E essa daqui sempre quis ser mãe. Gente, tá tudo certo. Pra que o drama? Não é assim que a banda toca, Chicão. Eu topo. Novidade. Você topa tudo. Se tivesse um cabrito e lutador de sumô na história, você topava também. Eu topo também. Sara! O que a gente tem a perder? Eu tô sem palavras. E aí? Pra onde é que a gente começa? Pelo sexo.
Parou. Pera aí, brother. Agora que a parada tava evoluindo. Não, isso tá maior forçação de barra, Chicão. Por quê? Só deixar fluir. Ah, é muita areia pro meu caminhãozinho. Ué, faz 2 viagens. Na verdade é que eu não tenho culhão pra encarar esse tipo de coisa, tá? Esse final pode até ser feliz, mas pra mim é inverossímil. Então, tocossauro mesmo, hein? Uma prancha velha, pesada. O lado negro da força obscurece a tudo. Francisco? Não. Oh. Desculpa. O que que a gente tava falando mesmo? Você tá indo pra Brasília assumir um cargo de importância e definitivamente sair da lama. Vou entrar nela de vez. Não deixa de ser uma atitude, né? A vida é movimento. Ai, tô com uma sensação tão estranha. Sabe aquele papo que não existe mais espaço pras grandes revoluções, só pras pequenas? Sei. Como deixar de acreditar na vida do Messias, né? O fim da inocência. É, eu sei que, de uma certa forma, isso é uma prova de maturidade, mas é que alguma coisa boa desaparece também, né? Como se a ideia de paraíso escorresse como água por entre os dedos. Bom, eu tenho que ir pra minha quarta aula do dia. Eu também. Eu tenho que ir pro aeroporto. Paraíso, aqui vou eu. Um abraço pro Vassoura. Uhum. Diz pra ele que... Sei lá, não diz nada, não. Tá, pode deixar. Bom, então é isso, né? Ah, então é isso. Um bom brinde? Aqui. As pequenas revoluções. Ao Messias que não virá. Que pelo menos a espera vale a pena. Qual o terminal? Hã? Um ou dois? Só um segundinho aqui. Essa cidade é linda, não é? E tem gente que joga lixo nela. Amigo, você tem toda a razão. Me desculpe, tá? Me desculpe mesmo, mas é que eu acabei de tomar uma decisão super importante. E aí peguei um papel aqui com uma história chata minha e foi mais forte do que eu. Taquei pela janela, desculpa. Decisão é uma coisa chata mesmo. Mês passado mesmo eu tive que tomar uma bem complicada. Ah, é? Meu filho, ele acabou de fazer um curso de panificação e confeitaria, né? É uma coisa bem grau, bem elevado. E tá fazendo pão, biscoito, bolo, doce. Trabalho bonito, né? Aí ele chegou pra mim e falou assim, ô pai, por que que a gente não monta uma loja e vamos ganhar dinheiro com ele? Ele é muito talentoso, né? Eu falei pra ele, meu filho, eu não tenho dinheiro. Como é que eu posso entrar num negócio desse? Sabe o que ele me disse? O quê? Vende o táxi. Simples assim. Que o nosso ganha-pão agora vai ser o pão. Aí você explicou pra ele que as coisas não são bem assim e decidiu não trocar o certo pelo duvidoso, não é? Hoje é meu último dia na praça. Como? Vendi o táxi. Que loucura. E ainda apanhei um dinheiro no banco, né? Meu filho já escolheu o ponto, já tá lá com a loja esperando as máquinas chegarem. E se não der certo? Eu não penso nisso. Mas tem que pensar. Abrir uma empresa hoje em dia, mesmo que pequena, é super arriscado. E se não der certo? Pelo menos eu posso dizer que eu confiei no meu filho. Estamos chegando. Amigo,
Eu errei o horário do voo, cheguei mais cedo. Eu tenho que resolver umas coisinhas. Será que você pode seguir, depois a gente volta? O senhor é que manda. Alô, alô? Sara? Sou eu. É, não, é, era, é, era. Perdi o voo. Pois é. Pois é, é. Eu queria te convidar pra tomar uma cerveja. Um drink. Hã? Eu pago. Eu queria muito falar com você, sabe, Sara? Tô querendo falar muita coisa com você. Não, Sara, não pode ser pelo MSN, nem pelo Skype, nem pelo Orkut. Caramba, Sara, dá uma força, vai! Hein, Saritia? Oh, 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 você adorava que eu te chamava de Saritia. Gostou até antes. O que, que foi? Tá. Não. Sabe onde é que eu queria ir? No bistrô. É, vou no bistrô, acredite. Gostei do bistrô. É caro, mas agora tô podendo. Eu posso deixar meu Jack Daniels lá. Faço uma permuta. Tá. Posso passar aí agora, então? Tô aqui no táxi. Tá bom, então. Tá bom, beijo. Tô chegando. Beijo. Uma semana, milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Eu fico aqui sonhando, voando alto, perto do céu. Eu saio de noite, andando sozinho. Entrando em qualquer bar, eu faço meu caminho. O rádio toca uma canção que me faz lembrar você. Eu fico louco de emoção e já não sei o que vou fazer. Estou a dois passos. Talvez eu fique lá. Estou a dois passos. Não sei por que eu fui dizer. Uma
dois passos.